Galera, hoje eu tô aqui para mais um vídeo mostrando para vocês um ventilador novo. Se vocês tiver muito calor, é só vocês ligar pro 3 se tiver muito calor, se tiver menos calor ou pouco calor. Se vocês não tiver com frio, é só vocês ir só pra bolinha, quando vocês estiver com frio. Quando vocês ir para algum lugar, não tiver algum ar-condicionado, nada, quando você comprar alguma coisa e não tiver, se estiver com calor, comendo em casa, é só vocês ligar o ventilador. Se você tiver, é só ligar no 3 ou no 2 ou no 1. Tchau!